Certeiro, mano. Certeiro. Ela matou, matou o saco, matou, matou.
Brasil de futebol feminino em Maresias. Ficou em quarto lugar, a Vânia e a Ana. Terceiro lugar, Lana e Patti. Em segundo lugar, as vice-campeãs Tati e Bianca. E as grandes campeãs Thaísa e Josi. Premiação para o quarto lugar, da Vânia e a Ana. Vamos recebendo os troféus aí, Vânia e Ana. Vai encher de show! Vai encher de show! Os troféus, terceiro lugar, a Lana e a Patti. Agora, segundo lugar, as vice-campeãs Tati e Bianca, do Rio de Janeiro. E as grandes campeãs Thaísa e Josi. Aí recebem a premiação Thaísa e Josi. Obrigado. Valeu. Valeu. É isso aí, pessoal. Salva de palmas aí. A galera aí do futebol feminino.